Hoje é 8 de dezembro de 2019. Eu vim fazer aqui uma visita ao doutor Amauri, a Eliana. E tive sorte porque cheguei mesmo no Natal. E o apartamento tá lindo. Tem um anjo aqui que é a coisa mais linda. Eu vou filmar para mostrar o gosto da Eliana. Eita, que é tudo enfeitado aqui de Natal. E esse quadro aqui lindo também, doutor Amauri, a Eliana e os dois. Essa pintura aqui, que você vai restaurar, você falou? É, mas aí, dois eu passar é, tem que restaurar. É, né? Dois filhos, doutor Amauri e Eliana. Aí eu tô filmando tudo ali, eu vou te filmar. Não, eu não. Você tá nova e bonita. Aí, vai pra doutor Amauri. Doutor Amauri, eu queria que o senhor mandasse uma mensagem para as pneumologistas, para a doutora Tereza. Diga o que é que eu devo dizer? Não, diga, tem uma mensagem de Natal, o senhor é que sabe. Para Márcia Alcântara, para Valéria, para Bete, para Tânia. Não, é para você dizer, olha, desejo a você, a vocês, isso. Natal, um ano novo, próspero. Elas vão ver o senhor falando, então fale aí, mande uma mensagem para ela. Dica. Você que diz. Sim. Para quem é? Para as pneumologistas. Doutor Gilmário. Ah. Doutora Tereza. Tereza Reis. A doutora Valéria. A doutora Heloísa, filho do doutor Trajano. A Márcia Alcântara. A Bete, Ana Maria. Ana Maria. Vá, fala aí. E a Tânia. As pneumologistas. Eu tô aqui com a relação de vocês aqui. Eu penso e sei o que vocês podem fazer. Vocês são bons, são pessoas normais, trabalhadoras, fantásticas. Eu fico muito feliz e mando para vocês um abraço bem forte. Vou quebrar. Vou quebrar, não é um abraço de Natal. Muito bem. E o ano novo? E o aniversário do senhor está chegando, dia 11 de janeiro, né? O aniversário? Meu aniversário pode deixar passar. Não, deixar passar não, falta um mês praticamente, né? É. Um mês. Ele hoje aí aqui é o árvore de Natal que a Eliana tem um gosto danado, né, Eliana? Então vou me filmar também para poder aparecer. Senão eu não saio. É. Ah, tá bonitinha, me filmar. Né? Então, tá tudo lindo aqui. Dá tchau, né, pro pessoal? Dá tchau. Tchau. Dê tchau pra eles. Dê, mãe. Pra eles, pessoal, seus colegas. Seus amigos, pneumologistas, estão todos ouvindo. Vocês vão sair, né? Agora, sim. Um abraço forte pra cada um de vocês. Tchau.